Livro de Salmos, capítulo 64. Davi suplica a Deus que guarde a sua vida e espera que lhe o conceda. Salmo de Davi para o cantor Mor. Ouve, ó Deus, a minha voz na minha oração. Livra a minha vida do horror do inimigo. Esconde-me do secreto conselho dos maus e do tumulto dos que praticam a iniquidade, os quais afiaram a sua língua como espadas e armaram por suas flechas palavras amargas, para de lugares ocultos atirarem sobre o que é reto. Disparam sobre ele repentinamente e não temem. Firmam-se em mau intento, falam de armar laços secretamente e dizem: quem nos verá? Fazem indagações maliciosas, inquirem tudo o que se pode inquirir, até o íntimo de cada um e o profundo coração. Mas Deus disparará sobre eles uma seta e de repente ficarão feridos. Assim eles farão com que sua língua se volte contra si mesmos. Todos aqueles que os ouvem fugirão. E todos os homens temerão e anunciarão a obra de Deus, e considerarão prudentemente os seus feitos. O justo se alegrará no Senhor e confiará nele, e todos os retos de coração se regozijarão. Livro de Salmos, capítulo 65. Davi louva a Deus e dá-lhe graças pelas bênçãos recebidas. Salmo e cântico de Davi para o cantor Mor. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, mas tu perdoas as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em seus átrios. Nós seremos satisfeitos da bondade da sua casa e do seu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus, da nossa salvação. Tu és a esperança de todas as extremidades da terra e daqueles que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto das nações. E os que habitam nos confins da terra temem os seus sinais, e tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas, tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe dás o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos, regulando a sua altura. Tu a amoleces com a muita chuva, tu abençoas suas novidades. Tu coroas o ano da sua bondade, tu visitas a terra e a refresca. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe dás o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos, regulando a sua altura. Tu a amoleces com a muita chuva, tu abençoas as suas novidades. Tu coroas o ano da sua bondade, e as suas veredas destilam gordura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso eles se regozijam e cantam. Livro de Salmos, capítulo 66. O cântico de louvor a Deus pelas suas grandes obras. Cântico e salmo para o cantor Mor. Louvai a Deus com brados de júbilo todas as terras. Cantai a glória do seu nome. Dai glória ao seu louvor. Dizei a Deus, quão terrível és, tu nas tuas obras. Pela grandeza do seu poder se submeterão a ti os teus inimigos.
Toda a terra se adorará e te cantará louvores, e cantará o seu nome. Vinde e vede as obras de Deus, é terrível nos seus feitos para com os filhos dos homens. Converteu o mar em terra seca, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele domina eternamente pelo seu poder. Os seus olhos estão sobre as nações. Não se exaltem os rebeldes. Bendizei, povos, ao nosso Deus, e fazei ouvir a voz do seu louvor, ao que sustenta com vida a nossa alma, e não consente que resvalem os nossos pés. Pois tu, ó Deus, nos provastes, tu nos afinaste como se afina a prata. Tu nos metestes na rede, afligiste os nossos lombos. Fizeste com que os homens cavalgassem sobre a nossa cabeça. Passamos pelo fogo e pela água, mas trouxeste-nos a um lugar de abundância. Entrarei em sua casa com holocaustos, pagar-te-ei os meus votos, que haviam pronunciado os meus lábios, e dissera a minha boca quando eu estava na angústia. Oferecer-te-ei holocaustos de animais nédios, com odorante fumaça de carneiro, oferecerei novilhos com cabritos. Vinde e ouvi, todos que temeis a Deus, e eu contarei o que ele tem feito à minha alma. E a ele clamei com a minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu atender à iniquidade no meu coração, o Senhor não me ouvirá. Mas, na verdade, Deus me ouviu, atendeu à voz da minha oração. Bendito seja o Deus que não rejeitou a minha oração, nem desviou de mim a minha misericórdia. Livro de Salmos, capítulo 67. O reino de Deus abrange toda a terra. Salmo e cântico para o cantor mor sobre Neginote. Deus, tenha misericórdia de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o seu caminho, e em todas as nações a sua salvação. Louvem-te a ti, ó Deus, os povos, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e regozijem-se as nações, pois julgarás os povos com equidade, e governarás as nações sobre a terra. Louvem-te a ti, ó Deus, os povos, louvem-te os povos todos. Então a terra dará o seu fruto, e Deus, o nosso Deus, nos abençoará. Deus nos abençoará, e todas as extremidades da terra o temerão. Livro de Salmos, capítulo 68. Cântico de louvor e ação de graças a Deus, como nosso Salvador. Salmo e cântico de Davi para o cantor mor. Levante-se, Deus, e sejam dissipados os seus inimigos. Fugirão de diante dele os que o aborrecem. Como se impele a fumaça, assim tu os impeles. Como a cera se derrete diante do fogo, assim perecem os ímpios diante de Deus. Mas alegrem-se os justos e se regozijem na presença de Deus, e folguem de alegria. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome, louvai aquele que vai sobre os céus, pois o seu nome é Jeová, exultai diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas, é Deus no seu lugar santo. Deus faz que o solitário viva em família, liberta aqueles que estão presos em grilhões, mas os rebeldes habitam em terra seca. Ó Deus, quando saías adiante do meu povo, quando caminhavas pelo deserto, a terra abalava-se e os céus destilavam perante a sua face. De Deus, o próprio Sinai tremeu na presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste a chuva em abundância e confortaste a tua herança quando estava cansada. Nela habitava o seu rebanho. Tu, ó Deus, proveste o pobre da sua bondade. O Senhor deu a palavra, grande era o Senhor deu a palavra,
Grande era o exército dos que anunciavam as boas novas. Reis de exércitos fugiram à pressa, e aqueles que ficavam em casa repartia os despojos. Ainda que vos deiteis entre redis, sereis como as asas de uma pomba, cobertas de prata como as suas penas de ouro amarelo. Quando o Onipotente ali espalhou os reis, como quando cai a neve em Zalmon. O monte de Deus é como o monte de Bazã, um monte elevado como o monte de Bazã. Por que saltais, ó montes elevados? Este é o monte que Deus desejou para a sua habitação, e o Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são 20 milhares, milhares de milhares. O Senhor está entre eles, como em Sinai, no lugar santo. Tu subiste ao alto, levaste cativo o cativeiro, recebestes dons para os homens e até para os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que de dia em dia nos cumula de benefícios, o Deus que é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus da salvação, e a Jeová, o Senhor, pertencem as saídas para escapar da morte. Mas Deus ferirá gravemente a cabeça de seus inimigos e o crânio cabeludo do que anda em suas culpas. Disse o Senhor: eu os farei voltar de Bazã, farei voltar o meu povo das profundezas do mar, para que o seu pé mergulhe no sangue de seus inimigos e nele mergulhe até a língua dos seus cães. Ó Deus, eles têm visto os seus caminhos, os caminhos do meu Deus, meu rei no santuário. Os cantores iam adiante dos tocadores de instrumentos, atrás entre eles as donzelas tocando adufes. Celebrai a Deus nas congregações, ao Senhor, desde a fonte de Israel. Ali está o pequeno Benjamim, que domina sobre eles, os príncipes de Judá com o seu ajuntamento, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naphtali. O seu Deus ordenou a sua força. Confirma, ó Deus, o que já realizastes por nós. Por amor do seu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende as feras dos canaviais, a multidão dos touros com os novilhos dos povos, pisando com os pés as suas peças de prata. Dissipa os povos que desejam a guerra. Embaixadores reais virão do Egito, a Etiópia, cedo estenderá para Deus as suas mãos. Reinos da terra, cantai a Deus, cantai louvores ao Senhor. Aquele que vai montado sobre os céus dos céus, desde a antiguidade, eis que envia sua voz e dá um brado veemente. Dai a Deus fortaleza, a sua excelência está sobre Israel e a sua fortaleza nas mais altas nuvens. Ó Deus, tu és tremendo desde os seus santuários. O Deus de Israel é o que dá fortaleza e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Livro de Salmos, capítulo 69. Os sofrimentos de Davi prefiguram-os do Messias. Salmos de Davi para o cantor mor sobre Sozanim. Livra-me, ó Deus, pois as águas entraram até a minha alma. Atolei-me em profundo lamaçal, onde se não pode entrar em pé. Entrei na profundeza das águas, onde a corrente me leva. Estou cansado de clamar. Secou-se-me a garganta e os meus olhos desfalecem, esperando o meu Deus. Aqueles que me aborrecem sem causa são mais do que os cabelos da minha cabeça. Aqueles que procuraram destruir-me, sendo injustamente meus inimigos, são poderosos. Então restitui o que não furtei. Tu, ó Deus, bem conheces a minha incipiência, e os meus pecados não te são encobertos. Não sejam envergonhados por minha causa aqueles que esperam em ti, ó Senhor, Senhor dos exércitos. Não sejam confundidos por minha causa
aqueles que te buscam, ó Deus de Israel. Porque por amor de ti tenho suportado a afronta porque por amor de ti tenho suportado a afronta, a confusão cobriu meu rosto. Tenho me tornado como um estranho para com os meus irmãos e um desconhecido para com os filhos de minha mãe. Pois o zelo da sua casa me devorou, e as afrontas dos que me afrontam caíram sobre mim. Chorei e castiguei com jejum a minha alma, mas até isso se me tornou em afrontas. Pus por veste um pano de saco e me fiz um provérbio para eles. Aqueles que se assentam à porta falam contra mim, sou a canção dos bebedores de bebida forte. Eu, porém, faço a minha oração a ti, Senhor, num tempo aceitável, ó Deus. Ouve-me segundo a grandeza da sua misericórdia, segundo a verdade da sua salvação. Tira-me do lamaçal e não me deixes atolar. Seja eu livre dos que me aborrecem e das profundezas das águas. Não me leve à corrente das águas e não me ensorva o abismo, nem o poço cerre a sua boca sobre mim. Ouve-me, Senhor, pois boa é a sua misericórdia. Olha para mim segundo a sua muitíssima piedade. E não escondas o seu rosto do seu servo, porque estou angustiado. Ouve-me depressa. Aproxima-te da minha alma e resgata-a. Livra-me por causa dos meus inimigos. Bem conheces a minha afronta e a minha vergonha, e a minha confusão diante de ti estão todos os meus adversários. Afrontas me quebrantaram o coração, e estou fraquíssimo. Esperei por alguém que tivesse compaixão, mas não houve nenhum, e por consoladores, mas não os achei. Deram-me fel por mantimento, e na minha sede me deram a beber vinagre. Torne-se a sua mesa diante dele em laço, e para a sua inteira recompensa em ruína. Escureçam-se-lhes os olhos, para que se não vejam, e faze com que os seus lombos tremam constantemente. Derrama sobre eles a sua indignação, e prenda-os o ardor da sua ira. Fique desolado o seu palácio, e não haja quem habite nas suas tendas, pois perseguem a quem afligiste, e conversam sobre a dor daquele a quem feriste. Acrescenta iniquidade à iniquidade deles, e não entrem na sua justiça. Sejam riscados do livro da vida, e não sejam inscritos com os justos. Eu, porém, estou aflito e triste. Ponha-me a sua salvação, ó Deus, num alto retiro. Louvarei o nome de Deus com cântico, e engrandecê-lo-ei com ação de graças. Isso será mais agradável ao Senhor do que o boi ou bezerro, que tem pontas e unhas. Os mansos verão isso e se agradarão. O vosso coração viverá, pois que buscais a Deus. Porque o Senhor ouve os necessitados e não despreza os seus cativos. Louvem-no os céus e a terra, os mares e tudo quanto neles se move. Porque Deus salvará a Sião e edificará a cidade de Judá, para que habitem ali e a possuam, e herdá-la-ás a semente de seus servos, e os que amam o seu nome habitarão nela. Livro de Salmos, capítulo 70. Na sua aflição, Davi suplica a Deus que se apresse em livrá-lo. Salmo de Davi para o cantor Mor, para lembrança. Apressa-te, ó Deus, em me livrar, Senhor. Apressa-te em ajudar-me. Fiquem envergonhados e confundidos os que procuram a minha alma. Tornem atrás e confundam-se os que me desejam mal. Voltem as costas cobertos de vergonha, os que dizem, Folguem e alegrem-se em ti todos os que te buscam, e aqueles que amam a sua salvação digam continuamente, engrandecido seja Deus. Eu, porém, estou aflito e necessitado. Apressa-te por mim, ó Deus,
Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Senhor, não te detenhas. Livro de Salmos, capítulo 71. Davi confia em Deus e roga-lhe que o livre dos seus inimigos e o proteja. Em ti, Senhor, confio, nunca seja eu confundido. Livra-me na sua justiça e faze que eu escape. Inclina os seus ouvidos para mim e salva-me. Sê tu a minha habitação forte, a qual possa recorrer continuamente. Deste um mandamento que me salva, pois tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Livra-me, meu Deus, das mãos do ímpio, das mãos do homem justo e cruel. Pois tu és a minha esperança, Senhor Deus. Tu és a minha confiança desde a minha mocidade. Por ti tenho sido sustentado desde o ventre. Tu és aquele que me tiraste do ventre da minha mãe. O meu louvor será para ti constantemente. Sou como um prodígio para muitos, mas tu és o meu refúgio forte. Encha-se a minha boca do seu louvor e da sua glória todo dia. Não me rejeites no tempo da velhice. Não me desampares quando se for acabando as minhas forças, porque os meus inimigos falam contra mim e os que espiam a minha alma consultam juntos, dizendo: Deus o desamparou, persegui-o e prendei-o, não há quem o livre. Ó Deus, não te alongues de mim, meu Deus, apressa-te em ajudar-me. Sejam confundidos e consumidos os que são adversários da minha alma. Cubram-se de opróbrio e de confusão aqueles que procuram o meu mal. Mas eu esperarei continuamente e te louvarei cada vez mais. A minha boca relatará as bênçãos da sua justiça e da sua salvação todo dia, posto que não conheça o seu número. Sairei na força do Senhor Deus, farei menção à sua justiça e só dela. Ensinaste-me, ó Deus, desde a minha mocidade e até aqui tenho anunciado as suas maravilhas. Agora também, quando estou velho e de cabelos brancos, não me desampares, ó Deus, até que tenha anunciado a sua força a essa geração e o seu poder a todos os vindouros. Também a sua justiça, ó Deus, está muito alta, pois fizeste grandes coisas, ó Deus. Quem é semelhante a ti? Tu me tens feito ver muitos males e angústias. Me darás ainda a vida e me tirarás dos abismos da terra. Aumentarás a minha grandeza e de novo me consolarás. Também eu te louvarei com o saltério, bem como a sua verdade. Ó meu Deus, cantar-te-ei com a harpa, ó Santo de Israel. Os meus lábios exultarão quando eu te cantar, assim como a minha alma que tu remiste. A minha língua falará da sua justiça todo dia, pois estão confundidos e envergonhados aqueles que procuram o meu mal. Livro de Salmos, capítulo 72. A excelência, justiça e glória do reino de Salomão prefiguram as do Messias. Salmo de Salomão. Ó Deus, dá ao rei os seus juízos e a sua justiça ao filho do rei. Ele julgará o seu povo com justiça e os seus pobres com juízo. Os montes trarão paz ao povo e os outeiros justiça. Julgará os aflitos do povo, salvará os filhos do necessitado e quebrantará o opressor. Temer-te-ão enquanto durar o sol e a lua, de geração em geração. Ele descerá como a chuva sobre a erva, ceifada como os chuveiros que umedecem a terra. Nos seus dias florescerá o justo e abundância de paz haverá enquanto durar a lua. Dominará de mar a mar e desde o rio até as extremidades da terra. Aqueles que habitam no deserto se inclinarão ante ele e os seus inimigos lamberão o pó.
Os reis de Tarsis e das ilhas trarão presentes, os reis de Sabá e de Sebá oferecerão dons. E todos os reis se prostrarão perante ele, todas as nações o servirão. Porque ele livrará ao necessitado quando clamar, como também ao aflito e ao que não tem quem o ajude. Compadecer-se-á do pobre e do aflito, e salvará a alma dos necessitados. Libertará sua alma do engano e da violência, e precioso será o seu sangue aos olhos dele. E viverá e se lhe dará do ouro de Sabá, e continuamente se fará por ele oração, e todos os dias o bendirão. Haverá um punhado de trigo na terra sobre os cumes dos montes, o seu fruto se moverá como o Líbano, e da cidade florescerão como a erva da terra. O seu nome permanecerá eternamente, o seu nome se irá propagando de pais a filhos, enquanto o sol durar, e os homens serão abençoados nele. Todas as nações lhe clamarão bem-aventurado. Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, que só ele faz maravilhas. E bendito seja para sempre o seu nome glorioso, e encha-se toda a terra da sua glória. Amém e amém. Findam aqui as orações de Davi, filho de Jessé. Livro de Salmos, capítulo 73. A prosperidade dos ímpios faz duvidar da justiça de Deus, mas o fim deles a demonstra. Salmos de Asaf. Verdadeiramente bom é Deus para com Israel, para com os limpos de coração. Quanto a mim, os meus pés quase se desviaram. Pouco faltou para que escorregassem os meus passos, pois eu tinha inveja dos soberbos ao ver a prosperidade dos ímpios. Porque não há aperto na sua morte, mas firme está a sua força. Não se acham em trabalhos como outra gente, nem são afligidos como outros homens. Pelo que a soberba o cerca como um colar, vestem-se de violência como de um adorno. Os olhos deles estão inchados de gordura, superabundam as imaginações do seu coração. São corrompidos e tratam maliciosamente de opressão. Falam arrogantemente. Erguem a sua boca contra os céus, e a sua língua percorre a terra. Pelo que o seu povo volta aqui, e águas de copo cheio se lhes espremem. E dizem, como o sabe Deus? Ou há conhecimento no Altíssimo? Eis que estes são ímpios, e todavia estão sempre em segurança, e se lhe aumentam as riquezas. Na verdade, que em vão tenho purificado o meu coração e lavado as minhas mãos na inocência, pois todo dia tenho sido afligido e castigado a cada manhã. Se eu dissesse, também falarei assim, eis que ofenderia a geração de meus filhos. Quando pensava em compreender isso, fiquei sobremodo perturbado. Até que entrei no santuário de Deus, então entendi, o fim deles. Certamente tu os puseste em lugares escorregadios, tu os lanças em destruição, como caem na desolação, quase num momento. Ficam totalmente consumidos de terrores. Como faz com um sonho o que acorda, assim, ó Senhor, quando acordares, desprezarás a aparência deles. Assim o meu coração se azedou e sinto picado nos meus rins. Assim me embruteci e nada sabia, era como animal perante ti. Todavia estou de contínuo contigo, tu me seguraste pela mão direita. Guiar-me-ás com o seu conselho, e depois me receberás em glória. A quem tenho eu no céu, senão a ti, e na terra não há quem eu deseje além de ti? A minha carne e o meu coração desfalecem, mas Deus é a fortaleza do meu coração e a minha porção para sempre.
Pois eis que os que se alongam de ti perecerão. Tu tens destruído todos aqueles que, apostando, se desviam de ti. Mas para mim, bom é aproximar-me de Deus. Pus a minha confiança no Senhor Deus, para anunciar todas as suas obras. Livro de Salmos, capítulo 74. A assolação do santuário. Oração para que Deus se lembre do seu povo aflito. Masquil de Asaf. Ó Deus, por que nos rejeitaste para sempre? Por que se acende a sua ira contra as ovelhas do seu pasto? Lembra-te da sua congregação que compraste desde a antiguidade, da sua herança que redimiste deste monte Sião, em que habitaste. Levanta-te contra as perpétuas assolações, contra tudo o que o inimigo tem feito de mal no santuário. Os seus inimigos bramam no meio dos lugares santos, põem neles as suas insígnias por sinais. Perecem-se com o homem que avança com seu machado através da espessura do arvoredo. Eis que toda a obra entalhada quebram com machados e martelos. Lançaram como ao seu santuário, profanaram, derribando-a até ao chão, e morada do seu nome. Disseram no seu coração: despojemo-los de uma vez. Queimaram todos os lugares santos de Deus na terra. Já não vemos os nossos sinais, já não há profeta, nem há entre nós alguém que saiba até quando isso durará. Até quando, ó Deus, nos afrontará o adversário? Blasfemará o inimigo o seu nome para sempre? Por que retiras a sua mão, sim, a sua destra? Tira-a do teu seio e consome-os. Todavia Deus é o meu rei desde a antiguidade, operando a salvação no meio da terra. Tu dividiste o mar pela sua força, quebrantaste a cabeça dos monstros das águas, fizeste em pedaços as cabeças do Leviatã, e o destes por mantimento aos habitantes do deserto. Fendeste a fonte e o ribeiro, secaste os rios impetuosos. Seu é o dia e sua é a noite, preparaste a luz e o sol. Estabeleceste todos os limites da terra, verão e inverno, tu os formastes. Lembra-te disso, que o inimigo afrontou ao Senhor e que um povo louco blasfemou o seu nome. Não entregues às feras a alma da sua pombinha, não te esqueças para sempre da vida dos seus aflitos. Atenta para o seu conserto, pois os lugares tenebrosos da terra estão cheios de moradas de crueldade. Ó, não volte envergonhado o oprimido, louvem o seu nome o aflito e o necessitado. Levanta-te, ó Deus, pleiteia a sua própria causa. Lembra-te da afronta que o louco te faz a cada dia. Não te esqueça dos gritos dos seus inimigos, o tumulto daqueles que se levantam contra ti e aumenta continuamente. Livro de Salmos, capítulo 75. O profeta louva a Deus e promete fazer observar a justiça. Para o cantor mor sobre Altachete, salmo e cântico de Asaf. A ti, ó Deus, glorificamos a ti, damos louvor, pois o teu nome está perto, as suas maravilhas o declaro. Quando eu ocupar o lugar determinado, julgarei retamente. Dissolve-se a terra e todos os moradores, mas eu fortaleci as suas colunas. Disse eu aos loucos, não enlouqueçais, e aos ímpios, não levanteis a fronte. Não levanteis a fronte altiva, nem faleis com cerviz dura. Porque nem do oriente, nem do ocidente, nem do deserto vem a exaltação, mas Deus é o juiz, a um abate e a outro exalta.
Porque na mão do Senhor há um cálice cujo vinho ferve, cheio de mistura, e dá a beber dele. Certamente todos os ímpios da terra sorverão e beberão as suas fezes. Mas quanto a mim, exultarei para sempre, cantarei louvores ao Deus de Jacó, e quebrantarei todas as forças dos ímpios, mas as forças dos justos serão exaltadas. Livro de Salmos, capítulo 76. A majestade e o poder de Deus. Salmo e cântico de Asaf para o cantor Mor sobre Neginote. Conhecido é Deus em Judá, grande é o seu nome em Israel e em Salém. Está o seu tabernáculo e a morada de Sião. Ali quebrou as flechas do arco, o escudo e a espada e a guerra. Tu és mais ilustre e glorioso do que os montes de presa. Os que são ousados de coração foram despojados. Dormiram o seu sono, e nenhum dos homens de força achou as próprias mãos. A sua repreensão, ó Deus de Jacó, carros e cavalos são lançados num sono profundo. Tu és terrível, e quem subsistirá à tua vista, se te irares? Desde os céus fizestes ouvir o seu juízo, a terra tremeu e se aquietou. Quando Deus se levantou para julgar, para livrar a todos os mansos da terra. Porque a cólera do homem redundará em seu louvor, e o restante da glória tu o restringirás. Fazei votos e pagai ao Senhor vosso Deus. Tragam presentes os que estão em redor dele, aquele que é tremendo. Ele ceifará o espírito dos príncipes, é tremendo para com os reis da terra. Livro de Salmos, capítulo 77. O estado íntimo do salmista, ele anima a sua alma pela consideração das grandes obras e da misericórdia de Deus. Salmo de Asaf para o cantor Mor, por Jedutum. Clamei a Deus com a minha voz, a Deus levantei a minha voz, e ele inclinou para mim os ouvidos. No dia da minha angústia busquei ao Senhor. A minha mão se estendeu de noite, e não cessava. A minha alma recusava ser consolada. Lembrava-me de Deus e me perturbava. Queixava-me, o meu espírito desfalecia. Sustentaste os meus olhos vigilantes. Estou tão perturbado que não posso falar. Considerava os dias da antiguidade, os anos dos tempos passados. De noite chamei à lembrança o meu cântico. Meditei em meu coração, e o meu espírito investigou. Rejeitará o Senhor para sempre e não tornará a ser favorável? Cessou para sempre a sua benignidade? Acabou-se já a promessa que veio de geração em geração? Esqueceu-se Deus de ter misericórdia? Ou encerrou ele as suas misericórdias na sua ira? E eu disse, isso é enfermidade minha, e logo me lembrei dos anos da destra do Altíssimo. Lembrar-me-ei, pois, das obras do Senhor, certamente que me lembrarei das suas maravilhas da antiguidade. Meditarei também em todas as suas obras, e falarei dos seus feitos. O seu caminho, ó Deus, está no santuário. Que Deus é tão grande como nosso Deus? Tu és o Deus que fazes maravilhas. Tu fizeste notória a tua força entre os povos. Com seu braço remiste o seu povo, os filhos de Jacó e de Jessé. As águas te viram, ó Deus, as águas te viram e tremeram, os abismos também se abalaram. Grossas nuvens se desfizeram em águas, os céus retumbaram, as suas flechas correram de uma para outra parte. A voz do seu trovão repercutiu-se nos ares, os relâmpagos alumiaram o mundo. A terra se abalou e tremeu, pelo mar foi seu caminho, as suas veredas pelas grandes águas, e as suas pegadas não se conheceram. Guiaste o seu povo como a um rebanho, pela mão de Moisés e de Arão.
Livro de Salmos, capítulo 78. A salvação que Deus concedeu a Israel, a rebelião contra ele. Deus escolheu Judá e Davi para pastorear Israel. Masquil de Asaf. Escutai a minha lei, povo meu, inclinai os meus ouvidos às palavras da minha boca. Abrirei a boca numa parábola, proporei enigmas da antiguidade, aos quais temos ouvido e sabido, e nossos pais nos têm contado. Não os encobrireis aos seus filhos, mostrando à geração futura os louvores do Senhor. Assim como a sua força e as maravilhas que fez, porque ele estabeleceu um testemunho em Jacó e pôs uma lei em Israel, e ordenou aos nossos pais que a fizessem conhecer a seus filhos, para que a geração vindoura a soubesse, e os filhos que nascessem se levantassem e a contassem a seus filhos, para que pusessem em Deus a sua esperança, e se não esquecessem das obras de Deus, mas guardassem os seus mandamentos, e não fossem como seus pais, geração contumaz e rebelde, geração que não regeu o seu coração e cujo espírito não foi fiel para com Deus. E os filhos de Efraim, amados e trazendo arcos, retrocederam no dia da peleja, não guardaram o concerto de Deus e recusaram andar na sua lei, e esqueceram-se das suas obras e das maravilhas que lhes fizera ver, maravilhas que ele fez à vista de seus pais na terra do Egito, no campo de Zoã. Dividiu o mar e os fez passar por ele, fez com que as águas parassem para num montão. De dia os guiou com uma nuvem, e toda a noite com um clarão de fogo. Fendeu as penhas no deserto e deu-lhes de beber como de grandes abismos. Fez sair fontes da rocha e fez correr as águas como rios. E ainda prosseguiram em pecar contra ele, provocando ao Altíssimo na solidão. E tentaram a Deus no seu coração, pedindo carne para satisfazerem o seu apetite. E falaram contra Deus e disseram: poderá Deus, porventura, preparar-nos uma mesa no deserto? Eis que feriu a penha, e águas correram dela. Rebentaram ribeiros em abundância. Poderá também dar-nos pão ou preparar carne para o seu povo? Pelo que o Senhor os ouviu e se indignou, e acendeu um fogo contra Jacó, e furor também subiu contra Israel. Porquanto não creram em Deus, nem confiaram na sua salvação, posto que tivesse mandado as altas nuvens e tivesse aberto as portas dos céus, e fizesse chover sobre eles o maná para comerem, e lhes tivesse dado o trigo do céu. Cada um comeu o pão dos poderosos. Ele lhes mandou comida com abundância. Fez soprar o vento do oriente nos céus, e trouxe o sul com a sua força. E choveu sobre eles carne como pó, e aves de asas como a areia do mar, e as fez cair no meio do seu arraial, ao redor de suas habitações. Então comeram e se fartaram bem, pois lhes satisfez o desejo. Não refrearam seu apetite, ainda lhes estava a comida na boca. Quando a ira de Deus desceu sobre eles, e matou os mais fortes deles, e feriu os escolhidos de Israel. Com tudo isso, ainda pecaram, e não deram crédito às suas maravilhas, pelo que consumiu os seus dias na vaidade e seus anos na angústia, pondo-os ele à morte. Então o procuravam e voltavam, e de madrugada buscavam a Deus. E lembravam-se de que Deus era sua rocha, e o Altíssimo o seu Redentor. Todavia lisonjeavam-no com a boca, e com a língua lhe mentiam, porque o seu coração não era reto para com ele, nem foram fiéis ao seu concerto. Mas ele, que é misericordioso, perdoou a sua iniquidade, e não os destruiu. Antes, muitas vezes, desviou deles a sua cólera, e não deixou despertar toda a sua ira.
porque se lembrou de que eram carne, um vento que passa e não volta. Quantas vezes o provocaram no deserto e o ofenderam na solidão? Voltaram atrás e tentaram a Deus e duvidaram do Santo de Israel. Não se lembraram do poder da sua mão, nem do dia em que os livrou do adversário. Como operou os seus sinais no Egito e as suas maravilhas no campo de Zoan. E converteu em sangue os seus rios e as suas correntes para que não pudessem beber. E lhes mandou enxames de moscas que os consumiram e rãs que os destruíram. Deu também ao pulgão a sua novidade e o seu trabalho aos gafanhotos. Destruiu as suas vinhas com saraiva e os seus sicômoros com pedrisco. Também entregou o seu gado à saraiva e aos coriscos os seus rebanhos. E atirou para o meio deles, quais mensageiros de males, o ardor da sua ira, furor, indignação e angústia. Abriu caminho à sua ira, não poupou a sua alma deles à morte, nem a vida deles à pestilência. E feriu todo o primogênito no Egito, primícias da sua força, nas tendas de Cã. Mas fez com que seu povo saísse como ovelhas e os guiou pelo deserto, como a um rebanho. E os guiou com segurança, e não temeram, mas o mar cobriu os seus inimigos. E conduziu-os até ao limite do seu santuário, até esse monte que a sua destra adquiriu. E expulsou as nações de diante deles, e dividindo suas terras lhes deu por herança, e fez habitar em suas tendas as tribos de Israel. Contudo, tentaram e provocaram o Deus Altíssimo, e não guardaram seus testemunhos. Mas tornaram atrás e portaram-se aleivosamente como seus pais, viraram-se como um arco traiçoeiro. Pois lhe procuravam a ira com seus altos e despertaram-lhe o zelo com as suas imagens de escultura. Deus ouviu isso e se indignou, e sobremodo aborreceu a Israel, pelo que desamparou o tabernáculo em Siló, a tenda que estabelecera como sua morada entre os homens, e deu a sua força ao cativeiro e a sua glória à mão do inimigo. E entregou o seu povo à espada, e encolerizou-se contra a sua herança. Aos seus jovens consumiu-os o fogo, e as suas donzelas não tiveram festa nupcial. Os seus sacerdotes caíram à espada, e suas viúvas não se lamentaram. Então o Senhor despertou como de um sono, como um valente, que o vinho excitasse, e feriu seus adversários que fugiram, e os pôs em perpétuo desprezo. Além disso, rejeitou a tenda de José, e não elegeu a tribo de Efraim. Antes elegeu a tribo de Judá e o monte Sião que ele amava. E edificou o seu santuário como aos lugares elevados, como a terra que fundou para sempre. Também elegeu a Davi seu servo e o tirou dos apriscos das ovelhas. De após as ovelhas pejadas o trouxe para apacentar a Jacó seu povo e a Israel sua herança. Assim os apacentou segundo a integridade do seu coração e os guiou com a perícia de suas mãos. Livro de Salmos, capítulo 80. O salmista suplica a Deus que livre a sua vinha dos que a destroem. Para o cantor mor sobre Sozanim Edute, Salmo de Asaf. Ó pastor de Israel, dá ouvidos, tu que guias a José como a um rebanho, que te assentas entre os querubins, resplandece. Perante Efraim, Benjamim e Manassés, desperta o seu poder e vem salvar-nos. Faze-nos voltar, ó Deus, faze resplandecer o seu rosto e seremos salvos. Ó Senhor Deus dos exércitos, até quando te indignarás contra a oração do seu povo? Tu os sustentas com pão de lágrimas e lhes dás a beber lágrimas em abundância.
Tu nos pões por objeto de contenção entre os nossos vizinhos, e os nossos inimigos zombam de nós entre si. Faze-nos voltar, ó Deus dos exércitos, faze resplandecer o seu rosto, e seremos salvos. Trouxeste uma vinha do Egito, lançaste fora as nações e a plantaste. Preparaste-lhe lugar e fizeste com que ela aprofundasse raízes, e assim encheu a terra. Os montes cobriram-se com a sua sombra, e como os cedros de Deus se tornaram os seus ramos. Ela estendeu a sua ramagem até ao mar, e os seus ramos até o rio. Porque quebraste então os seus valados, de modo que todos os que passam por ela a vindimam. O javali da selva a devasta, e as feras do campo a devoram. Ó Deus dos exércitos, volta-te, nós te rogamos, atende dos céus e vê, e visita essa vinha, e a videira que a sua destra plantou, e o sarmento que fortificaste para ti. Está queimada pelo fogo, está cortada, pereceu pela repreensão da sua face. Seja tua mão sobre o varão da sua destra, sobre o filho do homem que fortificaste para ti. Deste modo, não nos iremos de após ti, guarda-nos em vida e invocaremos o seu nome. Faze-nos voltar, Senhor Deus dos exércitos, faze resplandecer o seu rosto e seremos salvos. Vamos ler ainda o 81. Livro de Salmos, capítulo 81. Deus repreende a Israel pela sua ingratidão e rebelião. Salmo de Asaf para o cantor Mor, sobre Gitite. Cantai alegremente a Deus, nossa fortaleza. Celebrai o Deus de Jacó. Tomai o saltério e trazei o adufe, a harpa suave e o alaúde. Tocai trombeta na festa da lua nova, no tempo marcado para nossa solenidade. Porque isso é um estatuto para Israel e uma ordenança do Deus de Jacó. Ordenou-o em José, por testemunho, quando saíra contra a terra do Egito, onde ouvi uma língua que não entendia. Tirei de seus ombros a carga, as suas mãos ficaram livres dos cestos. Clamastes na angústia e te livrei, respondi-te do lugar oculto dos trovões, provei-te nas águas de Meribá. Ouve-me, povo meu, e eu te admoestarei. Ah, Israel, se me ouvisses, não haverá entre ti Deus alheio, nem te prostrarás ante um Deus estranho. Eu sou o Senhor seu Deus, que te tirei da terra do Egito. Abre bem a sua boca e tá encherei. Mas o meu povo não quis ouvir a minha voz, e Israel não me quis. Pelo que eu os entreguei aos desejos do seu coração, e andaram segundo os seus próprios conselhos. Ah, se o meu povo me tivesse ouvido, se Israel andasse nos meus caminhos, em breve eu abateria os seus inimigos e voltaria a minha mão contra os seus adversários. Os que aborrecem ao Senhor se lhes iam sujeitado, e o tempo deles seria eterno. E eu o sustentaria com o trigo mais fino e o saciaria com o mel saído da rocha. Livro de Salmos, capítulo 82. O salmista repreende os juízes por causa da sua injustiça. Salmo de Asaf. Deus está na congregação dos poderosos, julga no meio dos deuses. Até quando julgareis injustamente e respeitareis a aparência da pessoa dos ímpios? Defendei o pobre e o órfão, fazei justiça ao aflito e necessitado. Livrai o pobre e o necessitado, tirai-os das mãos dos ímpios. Eles nada sabem, nem entendem, andam em trevas, todos os fundamentos da terra vacilam. Eu disse, vós sois deuses, e vós, outros, sois todos filhos do Altíssimo. Todavia, como homem morrereis, e caireis como qualquer dos príncipes. Levanta-te, ó Deus, julga a terra, pois te pertencem todas as nações. Deus está na congregação dos poderosos,
julga no meio dos deuses. Até quando julgareis injustamente e respeitareis a aparência da pessoa dos ímpios? Defendei o pobre e o órfão, fazei justiça ao aflito e necessitado. Livrai o pobre e o necessitado, tirai-o das mãos dos ímpios. Eles nada sabem, nem entendem, andam em trevas, todos os fundamentos da terra vacilam. Eu disse, vós sois deuses, e vós outros sois todos filhos do Altíssimo. Todavia, como homens morrereis, e caireis como qualquer dos príncipes. Levanta-te, ó Deus, julga a terra, pois te pertencem todas as nações. Livro de Salmos, capítulo 83. As nações congregam-se contra Israel, e o salmista suplica a Deus que o livre. Cântico e salmo de Asaf. Ó Deus, não estejas em silêncio, não cerre os ouvidos, nem fiques impassível, ó Deus. Porque eis que seus inimigos se alvoroçam e os que te aborrecem levantaram a cabeça. Astutamente formam conselho contra o seu povo e conspiram contra os seus protegidos. Disseram, vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Porque a uma se conluiaram, aliaram-se contra ti. As tendas de Edom, dos ismaelitas, de Moabe, dos agarenos, de Gebal, de Amon, de Amaleque, a Filístia com os moradores de Tiro. Também a Síria se ligou a eles. Foram eles o braço dos filhos de Ló. Faze-lhes como fizeste a Midian, como a Cícera, como a Jabim na ribeira de Quizon, os quais foram destruídos em Edor. Vieram a servir de estrume para a terra. Faze aos seus nobres como a Oreb, e como a Zeeb, e a todos os seus príncipes, como a Zeba, e como a Zeumuna, que disseram, tomemos para nós em possessão hereditária as famosas habitações de Deus. Deus meu, faze-os como que impelidos por um tufão, como a palha diante do vento, como fogo que queima um bosque e como a chama que incendeia as brenhas. Assim persegue-os com a sua tempestade e assombra-os com seus torvelinhos. Encham-se de vergonha as suas faces, para que busquem o seu nome. Senhor, confundam-se e assombrem-se perpetuamente, envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Jeová, és o Altíssimo sobre toda a terra. Livro de Salmos, capítulo 84. A felicidade daquele que habita no santuário de Deus. Para o cantor mor sobre Gitite, salmo para os filhos de Corá. Quão amáveis são os seus tabernáculos, a minha alma está anelante e desfalece pelos átrios do Senhor. O meu coração e a minha carne clamam pelo Deus vivo. Até o pardal encontrou casa e a andorinha ninho para si e para a sua prole, junto dos seus altares, Senhor dos exércitos, Rei meu e Deus meu. Bem-aventurados os que habitam em sua casa, louvar-te-ão continuamente. Bem-aventurado o homem cuja força está em ti e cujo coração estão os caminhos aplanados, o qual, passando pelo vale de Baca, faz dele uma fonte, a chuva também enche os tanques. Vão indo de força em força, cada um deles em Sião aparece perante Deus. Senhor, Deus dos exércitos, escuta a minha oração, inclina os ouvidos, ó Deus de Jacó. Olha, ó Deus, escudo nosso, e contempla o rosto do seu ungido. Porque vale mais um dia nos seus átrios do que em outra parte 1000.
Preferiria estar à porta da casa do meu Deus e habitar nas tendas da impiedade. Porque o Senhor Deus é um sol e escudo. O Senhor dará graça e glória. Não negará bem algum aos que andam na retidão. Senhor dos exércitos, bem-aventurado o homem que em ti põe a sua confiança. Livro de Salmos, capítulo 85. Fundando-se nos livramentos passados, o povo de Deus pede o livramento das aflições presentes. Salmos para o cantor mor entre os filhos de Corá. Abençoaste, Senhor, a sua terra, fizeste regressar os cativos de Jacó. Perdoaste a iniquidade do seu povo, cobriste todos os seus pecados. Fizeste cessar toda a sua indignação, desviaste-te do ardor da sua ira. Torna-nos a trazer, ó Deus, da nossa salvação, e retira de sobre nós a sua ira. Estarás para sempre irado contra nós? Estenderás a sua ira a todas as gerações? Não tornarás a vivificar-nos para que o seu povo se alegre em ti? Mostra-nos, Senhor, a sua misericórdia e concede-nos a sua salvação. Escutarei o que Deus, o Senhor, disser, porque falará de paz ao seu povo, aos seus santos, contanto que não voltem à loucura. Certamente que a salvação está perto daqueles que o temem, para que a glória habite em nossa terra. A misericórdia e a verdade se encontraram, a justiça e a paz se beijaram. A verdade brotará da terra. A misericórdia e a verdade se encontraram, a justiça e a paz se beijaram. A verdade brotará da terra e a justiça olhará desde os céus. Também o Senhor dará o bem e a nossa terra dará o seu fruto. A justiça irá diante dele e ele nos fará andar no caminho aberto pelos seus passos. Livro de Salmos, capítulo 86. Davi implora ardentemente o socorro de Deus. Oração de Davi. Inclina, Senhor, os seus ouvidos e ouve-me, porque estou necessitado e aflito. Guarda minha alma, pois sou santo, ó Deus meu. Salva o seu servo, que em ti confia. Tem misericórdia de mim, ó Senhor, pois a ti clamo todo dia. Alegra a alma do seu servo, pois a ti, Senhor, levanto a minha alma. Pois tu, Senhor, és bom e pronto a perdoar, e abundante em benignidade para com todos os que invocam. Dá ouvido, Senhor, à minha oração e atende à voz das minhas súplicas. No dia da minha angústia clamarei a ti, porquanto me respondes. Entre os deuses não há semelhante a ti, Senhor, nem há obras como as suas. Todas as nações que fizeste virão e se prostrarão perante a sua face, Senhor, e glorificarão o seu nome. Porque tu és grande e opera maravilha, só tu és Deus. Ensina-me, Senhor, o seu caminho, e andarei na sua verdade. Une o meu coração ao temor do seu nome. Louvar-te-ei, Senhor, Deus meu, com todo o meu coração, e glorificarei o seu nome para sempre. Pois grande é a sua misericórdia para comigo, e livraste a minha alma do mais profundo da sepultura. Ó Deus, os soberbos se levantaram contra mim, e as assembleias dos tiranos procuraram a minha morte, e não te puseram perante os seus olhos. Mas tu, Senhor, és um Deus cheio de compaixão e piedoso, e sofredor, e grande em benignidade e em verdade. Volta-te para mim e tem misericórdia de mim. Dá a sua fortaleza ao seu servo e salva ao filho da sua serva. Mostra-me um sinal para bem, para que o vejam aqueles que me aborrecem e se confundam quando tu, Senhor, me ajudares e consolares.